Olá, tudo bem? Estou de volta. Eu, chefe Diocleciano Brito, embaixador da gastronomia brasileira, venho trazer para você uma novidade aí, ó. Quer dizer, não é muita novidade não, mas vai fazer um diferencial. Natal tá chegando, tá se aproximando, e quando você fala em Natal, você pensa logo numa ceia. E nessa ceia não pode faltar um tradicional, o quê? Exatamente, panetone. E você não pode deixar de assistir esse vídeo e aprender a fazer um panetone low carb de micro-ondas. Exatamente, esse panetone sensacional, saudável, para você fazer e se deliciar na hora da sua ceia. Tá bom? Então eu vou ensinar para você agora esse delicioso panetone e vou te mostrar os ingredientes. Mas antes, não esqueça de se inscrever no nosso canal aí no rodapé, chefe Diocleciano Brito. Se inscreva, deixe seu like, tá? Compartilhe com seus amigos e aprenda a fazer essa maravilhosa receita do panetone low carb de micro-ondas, tá bom? E agora nós vamos apresentar para você os ingredientes que você vai precisar para fazer esse prático e delicioso panetone. Vamos lá? Confira comigo os ingredientes. Bom, aqui nós temos farinha de amêndoa, 2 colheres de sopa de farinha de amêndoa que você vai precisar. Aqui tem em média 24 gramas. Um ovo inteiro, uma colher de sopa de xilitol, uma média de 13 gramas. Nós vamos precisar aqui de umas 4 a 6 gotas de essência para panetone, uma colher de café de fermento químico para bolo, uma colher de sopa de uva passas, uma média aqui de 15 gramas. Uma colher de sopa de fruta cristalizada, aproximadamente 10 gramas. E aqui nós temos um óleo de coco para nós untar a nossa xícara do nosso panetone low carb de micro-ondas, ok? Vamos agora ao processo de execução. Vamos lá, vamos dar início à nossa mistura aqui. Primeira coisa que eu vou fazer é colocar aqui a nossa farinha de amêndoa, tá? Conforme eu falei, 2 colheres de sopa, ok? Eu vou acrescentar aqui o xilitol, 1 colher de sopa, né? 2 de amêndoa, 1 de xilitol. E agora eu vou colocar o ovo inteiro e vou misturar. Muito prático de fazer ali, ó. E simples, né? Olha aí, ó. Acrescento aqui, ó, a nossa uva passas, nossa fruta cristalizada. Misturei, prontinho. E por último eu vou acrescentar aqui o nosso fermento, ó. Aí, prontinho, tá? Agora eu vou untar a forma. Aqui, ó, para você ver de pertinho aí, ó. Tá? Olha a mistura aí, ó. Pode misturar com garfo também. Aqui é um pequeno fouet. Tá? E agora eu vou pegar a nossa xícara para nós untar ela. Bom, vou pegar agora um pouquinho de óleo de coco, certo? E vou untar essa forma aqui, ó. Essa xícara, melhor dizendo, tá? Você pode passar também manteiga se quiser, sem problema nenhum, ok? Untei a forma, a nossa xícara e vamos colocar a nossa mistura aqui dentro, ó. E agora nós vamos levar a nossa mistura aqui, ó, para o micro-ondas por 2 minutos apenas. Vamos lá, colocar aqui no nosso micro-ondas, certo? Olha aí. E agora vou colocar aqui, ó, 2 minutos, deixar ele no máximo e cronometrar aqui, ó, 2 minutinhos. E agora vamos dar início
ao processo de cozimento do nosso panetone low carb. Finalizando o cozimento, olha aí, ó. Parou, vamos lá. E aqui está, olha só, o nosso panetone de caneca, perfeito, olha só. Vamos agora colocar ele num recipiente, né? Olha só, nosso panetone de caneca low carb está prontinho aqui, ó. Vou desenformar ele aqui, ó. Olha só. Que maravilha, quentinho. Bom, aí agora você pode incrementar ele como queira, né? E colocar aqui, ó, uma calda de morango, se você quiser, ó. E aí fica a seu critério para você saborear essa maravilha. Olha aí, deixa eu dar um zoom aqui para você. Olha aí, ó. Olha aqui, ó. Vou partir ele aqui. Olha só. Olha a maciez dele, ó. O que você diz aí, ó? Eu acho que deu água na boca, né? Olha aí. Vamos provar agora? Bom, depois do panetone pronto, o que a gente tem que fazer? Experimentar, né? Olha aqui, ó. E eu imagino que você deve estar com água na boca, né? Olha aqui. Que pedaço. Sensacional. Isso aqui acompanhado com um cappuccino, com um café. Olha aqui, ó. Passa o pano. Olha aí, ó. Eita! Agora é a sua vez, é a sua hora de você ir para a cozinha e fazer o seu panetone low carb de micro-ondas, ok? Deixe seu like aí, deixe seu comentário e em breve eu vou trazer uma receita também para o Natal, muito prática de você fazer também, ok? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, Chefe Deocleciano Brito, aqui direto do Espaço Inspiração Gourmet, para sua telinha, ok? Vamos lá, compartilhe com seus amigos e se delicie dessa maravilhosa sobremesa de Natal, panetone low carb de micro-ondas, chegando na sua tela. Ó, ei. Um grande abraço, Deus te abençoe, que as bênçãos do Senhor repousem sobre a sua casa e sobre tua família, em nome de Jesus. Um grande abraço, um beijo no teu coração.